começamos a gravar. Bom dia para vocês. Nós paramos aqui no comecinho desse tópico 3, fala da coletividade, da individualidade dos sujeitos em meio ao constrangimento do coletivo, da comunidade. É isso que a nossa autora está destacando aqui. Eu, na verdade, acho esse parágrafo um bocado mal escrito, um pouco confuso, mas ele fala algumas coisas bastante importantes e interessantes, e são essas que eu destaquei, tá? A consciência mítica é uma consciência comunitária. É uma consciência massificada. Nela, no interior dessa comunidade, dessa consciência mítica, o indivíduo não se afirma enquanto indivíduo. A afirmação é sempre do coletivo, é sempre nós. Vocês já devem ter percebido que quando o indivíduo, né, ele mergulha nessa coletividade, como acontece, por exemplo, nas torcidas organizadas, o indivíduo deixa na mão do grupo, vamos dizer assim, a responsabilidade pelos próprios atos. Né? E é assim mesmo que, como se diz, há uma espécie de comportamento de manada, como se diz. E isso aí, para virar barbárie, é menos que um passo. Vocês conseguem me ouvir? Sim. Mirelle, vamos ver isso, tá? Depois a gente vê. Lara, experimenta aumentar o seu volume, porque se o pessoal está me ouvindo, às vezes é no seu dispositivo, tá? Então, vamos lá. Coloquei aqui no colchete uma explicação, explicação do que elas estão dizendo aqui. Elas, ou são elas, nossas autoras, né? Estão dizendo, quando falam, eu se afirma pelos outros. Na verdade, o eu sempre se afirma, né, graças aos outros. Né? Mas aqui, nesse caso, elas se referem à individualidade. A individualidade não se afirma. Né? Os gostos, né, as opiniões, nada disso se coloca. Né? E é de tal modo que, como acontece em algumas dessas comunidades, não existe um vocábulo para falar, né, de mim mesmo, não existe esse termo eu. Isso pode parecer um bocado estranho para nós, mas basicamente essa é a norma em toda forma de sociabilidade comunitária. Claro, hoje o que nós temos é, assim, melhor das hipóteses, um resquício, né, dessa forma de associação entre os indivíduos, né? Vocês certamente já testemunharam essa coerção, né, à individualidade, porque eu mesmo já testemunhei isso numa cidade grande, tal como Belo Horizonte. A gente, na verdade, encontra esse, digamos assim, espírito caipira, jeca. No Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro, em certa medida, é um bocado interiorano. Os indivíduos ficam atrás de saber dos outros, da vida dos outros, essas coisas que acontecem, certamente de forma muito mais intensa, quando, né, o grupo, a comunidade, digamos assim, sociedade local, ela é bem menor. Né? Mas isso acontece também em cidades grandes. Talvez por conta também de um, digamos assim, atraso civilizatório do país. Mas isso não vamos discutir agora, não. Vamos deixar isso para
ou para depois. O que importa agora é observar isso aqui. Esse coletivismo, há uma forma de, né, se lidar com as coisas que elas chamam aqui de dogmática. Né? Esse dogmatismo é caracterizado, entre outras coisas, por uma ingenuidade. A ingenuidade não é o mesmo que uma tolice, né? O indivíduo ingênuo, ele simplesmente é inocente. Não é que ele é bobo, é que ele, né, simplesmente não tem razões para, né, superar a ingenuidade. A ingenuidade, de certa forma, é um estado de naturalidade, né, dos indivíduos, e isso a gente observa tanto, né, nessas formas primitivas de sociedade ou de sociabilidade, quanto também nos indivíduos, né, na infância, em especial. Né. Tá? Não só há uma ausência de razões, né, para que o indivíduo supere essa ingenuidade, mas, em certa medida, uma falta de capacidade. Tá? Mas isso não vem tanto ao caso. Né? Essa ingenuidade, elas dizem, é uma ausência de crítica, de problematização, como elas colocam aí. Ou seja, de colocar questões, né, acerca daquilo que é posto para o indivíduo. O indivíduo não questiona. Se, por exemplo, o herói, lá em Homero, morreu em determinado momento e depois ele ressurge, como se nada tivesse acontecido, ninguém vai levantar o dedo e falar: não, mas peraí, esse cara não tinha morrido? Não tinha, mas e daí? A cronologia, né, ela não é, digamos, muito realista. Ela é fantasiosa. Ela transita no tempo e volta ao passado sem muitos problemas, inclusive porque digamos, o núcleo, né, da consciência mítica se encontra, né, numa idealização do passado. Sobre isso havia uma coisa que era importante falar e, no momento, me fugiu. Já já volto. Bom, enfim, o indivíduo não tem razões para colocar qualquer forma de questionamento e, a bem da verdade, ele não é convidado a fazer isso, né? Então, elas dizem, a adesão ao mito é feita pela fé, pela crença. Essa fé, essa crença, não é a fé tal como, né, a religião vai afirmar depois, né? Porque quando a religião afirma a fé, ela diz que a fé é um escudo, que é preciso erguer esse escudo, porque essa fé está sob ameaça. Ameaça do quê? Da problematização. Uma vez que a religião, ela já possui uma escritura, e a escrita, como nós vamos ver, é um dos principais fatores na destruição dessa consciência mítica ou, né, no estouro da bolha, né? Então, ela tem que lidar o tempo inteiro com essa possibilidade dos indivíduos questionarem, né, a autoridade da escritura, por exemplo. E é por isso que a fé é afirmada contra a razão. Claro, a gente vai encontrar aqui e ali alguns teólogos, alguns filósofos que vão tentar fazer o contrário, uma conciliação entre fé e razão. Mas, em primeiro lugar, eles não vão muito longe, né? Essa conciliação sempre implica que a razão tem que se sujeitar à fé, porque a fé
sempre vai afirmar, tal como disseram os dois dos, digamos, três grandes pilares da doutrina cristã, por exemplo, a fé é uma fé no absurdo. Se é assim, razão aqui já não é bem-vinda. Porque a razão percebe que no absurdo você tem, entre outras coisas, riscos à própria integridade dos indivíduos. Isso a gente não precisa cavucar, né? Até porque acho que todo mundo já percebeu. Quando eu falava, duas aulas aí para trás, de católicos em guerra contra protestantes, muçulmanos em guerra contra muçulmanos, etc. e tal, teve quem dissesse, né, não, mas não há essa guerra pode se evitar por uma questão do indivíduo ter um bom senso, ter tolerância, um ecumenismo, esse tipo de coisa, né? Mas o fato é que os indivíduos também não são convidados a abraçar o ecumenismo. E é assim que, dentro, no interior, às vezes, da mesma crença, surgem essas facções. E é por isso que eu falei, né, de muçulmanos contra muçulmanos, católicos contra católicos, protestantes contra protestantes e por aí vai, né? Budistas contra budistas e, sei lá, espíritas contra espíritas. Todas essas coisas são observáveis empiricamente. Mas nós não estamos aqui para falar dessas coisas. Né? E falando dessas coisas, eu não estou dizendo que vocês aí, né, ou alguém aí, não tem um bom senso, um espírito ecumênico, ou qualquer coisa do tipo, e está necessariamente em guerra contra, sei lá, alguém de pensamento diferente. Então, pessoal, lembrem-se, isso aqui não é voltado a espetar as crenças de nenhuma pessoa em especial. Bom, vamos continuar no texto. Essa fé, então, que um mito, pela qual, né, o mito se torna aderido, né, digamos assim, ela é uma fé ingênua, ela não sustenta nenhum tipo de escudo. A bem da verdade, não se fala, né, aos indivíduos que eles devam ter fé. Não se exige fé dos indivíduos, porque ela é natural. Eles naturalmente acreditam nessas coisas. Não ocorre a eles a questão, o questionamento, né, e também, portanto, não ocorre a eles defender a fé. Isso só ocorre quando essa consciência entra em crise e morre, e se torna instituição, como escritura, etc., tendo que lidar com essa outra forma de consciência que vai surgir, tal como nós vamos ver daí para frente. Vamos lá. O dogmatismo tem um aspecto moral. Que é isso? Moral dogmatizante. Nós vamos ver depois que a moral não é uma dimensão de coerção dos indivíduos, tal como se acredita por aí que, né, eles são obrigados, ou a sociedade impõe que eles se encaixotem num padrão e de modo a, né, negar a liberdade deles. Ao contrário. Mas como esse assunto aí exige uma explicação detalhada, nós vamos deixar para mais tarde. Tem alguém com o microfone aberto? Ou é o meu som que faz o espaço? Beleza. Então, uma vez que o indivíduo metido ou submergido na coletividade, na comunidade, né, ele se adapta à tradição sem qualquer questionamento. E até aí tudo bem. O problema é o seguinte: é isso aqui, ó. A transgressão das normas
contra o transgressor, de modo a responsabilizar ele. O transgressor não se responsabiliza. Por quê? Entre outras coisas, porque há uma noção de que a vida dos indivíduos é guiada, né, a, digamos assim, de forma pré-determinada, ou seja, existe um destino, existe um plano para a sua vida, né? Uma vez que a sua vida já está planejada, né, e ela segue um roteiro que está aí escrito nas estrelas, de acordo com o que os gregos acreditavam, e que na Idade Média vai deixar as estrelas e adentrar a consciência de Deus. Agora é Deus onisciente, aquele que sabe o que você vai fazer, né, no futuro. O Santo Agostinho tem que se lidar com exatamente essa questão na hora de afirmar o livre-arbítrio. Como que um indivíduo possui livre-arbítrio se Deus sabe o que ele vai escolher? Se Deus sabe o que ele vai escolher, de que modo há, né, uma liberdade no instante em que o indivíduo escolhe e não o contrário, já há um caminho pré-determinado para ele seguir, né? Tal como aconteceu, por exemplo, com Adão. Deus avisa Adão, você não vai pegar daquela fruta. Ele já sabia que Adão ia pegar aquela fruta, né? E aí, em que medida Adão é culpado, né, de ter mordido aquela fruta? Ou fruto. Então, os indivíduos, na medida em que eles acreditam nesse destino, eles passam a responsabilizar quem tece o destino. No caso aqui dos gregos, são as moiras. Elas tecem o futuro dos indivíduos. São elas as responsáveis pelo que o indivíduo faz. Então, o indivíduo não é convidado a se reconhecer como responsável por aquilo que ele faz, e aí toda a tribo, nós estamos vendo aí, assume a culpa de qualquer coisa que alguém por aí fez, né, de errado. E, bom, uma vez que toda a tribo pode assumir essa culpa, ela também pode ser transferida para um holocausto. Pode ser um bode expiatório, pode ser uma série de outros bichos, pode ser crianças, né? Esse negócio de oferecer a filha mais jovem do próprio pajé é uma coisa que a gente observa em várias comunidades distintas, né? É claro, eventualmente, depois que a galinha, o bode ou qualquer outro bicho não foi suficiente, sacrifica a criança, né? Deus mandou aquele homem sacrificar o próprio filho, né? Tinha essa história aí para testar a fé dele, para ver até onde ele realmente obedecia a Deus. E aí, quando o sujeito estava para enfiar a faca no filho, aí, não, tá bom, para parar aí. Quer dizer, ele ia sacrificar o filho e parece que não tinha assim muitos, digamos assim, problemas morais em relação a isso, né? Por quê? Porque é tradição. Então, se transfere o pecado, a culpa, a transgressão para animal ou alguém que vai assumir essa culpa e que vai ser sacrificado. Não é isso que ocorre quando Jesus vai para a cruz? Ele não está ali purgando o pecado original? Quer dizer, você só se livra da besteira lá do Adão que não sabia, não sabia nem que fruto que era aquele, porque estava na mão da Eva, que também não sabia de nada, né? Bom, graças a isso, nos tornamos todos culpados e é preciso aceitar Jesus para que ele, por meio do sacrifício, auto-sacrifício dele, porque ele já sabia o que ia acontecer, né? Nos livre dessa culpa, né? O Cristo expia o pecado original. E é o que permite que a gente possa se juntar a ele, né, no paraíso. Ou seja, voltar, né, lá onde Adão e Eva foram expulsos. Então vamos lá. Aqui, olha só. Eu tinha colocado aí no mural um negócio, uma partezinha do diálogo do Édipo. E aqui os autores estão lembrando exatamente isso. O
O fato do Édipo matar o pai não é um crime que recai simplesmente sobre ele, né? Mas sobre toda a cidade. A cidade é amaldiçoada por conta disso. E é aí que o Tiresias diz: essa cidade só vai se purgar desse mal, né, quando, né, for revelado o assassino. E não sei se vocês leram, o Tiresias fala, sem muita diplomacia, né, para o Édipo, que já era o rei de Tebas: você é o assassino que você procura. Isso depois de relutar um bocado, né? Ele falou: olha, se eu fosse você, me ordenava voltar para casa, vai ser melhor para mim e para você. Mas Édipo insistiu, né, que ele falasse, sem saber por que que ele não falava, né? O Édipo não fazia ideia de que era ele. E quando ele descobre, e quando a esposa dele, que é a mãe dele, também descobre, bom, aí tem aquele final maravilhoso da tragédia. Vocês leram, com certeza, né? Mas se não leram ainda, dá tempo. Lá. Coloquei esse colchete aí. Chamar a atenção aqui para as coisas centrais que estão sendo colocadas ali, ó. Em que não se afirma a individualidade, a coletividade não pode responsabilizar o indivíduo como um indivíduo, né, que escolheu fazer o que fez de forma autônoma, livre. Por isso que eu disse aí, né, essa moral mítica coletivista, que coloca o destino como o verdadeiro sujeito das nossas ações, não pode ser senão uma forma de moral pueril. Essa sim, uma forma autoritária de moral. Essa sim impõe ao indivíduo, né, à medida em que sequer reconhece sua individualidade. Professor, Né? a moral dogmatizante seria meio que um costume e é um mito, porque tipo assim, a maioria das pessoas creem naquele mito, aí essa pessoa acaba se acostumando? Toda Isso? moral é costume, tá? Essa forma de costume, que é coletivista, ela imediatamente não é capaz de culpabilizar ou de responsabilizar o autor de alguma transgressão, porque não reconhece a individualidade dele. Percebe? Ou seja, o sujeito comete alguma barbárie, faz alguma besteira, não sei. Não pode ser responsabilizado por isso. Isso é, assim, explícito no Homero. Elas vão citar o Homero daqui a pouquinho, uma passagem em que acho que é o Agamemnon que faz qualquer coisa lá, mata alguém, não sei, não lembro. E diz: eu não posso mudar o meu destino. Não posso também ser responsabilizado pelo que eu fiz, porque ninguém escapa do destino. É o que ele diz. Ou seja, quem é o sujeito da ação não é o indivíduo, é o destino. É o destino, de certa forma, as moiras lá que costuram o destino, elas são as responsáveis, porque foram elas, ao tecer o destino dos indivíduos, quem escolheram por ele. Percebe? Então, você falou aí de costume, né? De se acostumar. Sim, toda moral é costume, né? Mas essa aqui é um acostumar-se a, né, a essa coerção da individualidade. Percebe? Quer dizer, a tal ponto que o indivíduo, né, em alguns casos, ele sequer se refere a si mesmo, não há o termo eu. Como assim não há o termo eu? Não há. Espera aí que estou vendo aqui que está tendo uma conversa, gente. Teve sim, o Peter falou, teve sim, eu já não sei o que é que teve sim, o filho. Não era para o menino nascer. Você está falando do Édipo, ô Peter?
prometido que a mulher dele teria um filho. Que é? Eu não estou entendendo. Você está falando do Édipo? Alô? Peter? Peter ainda está aí? Daqui a pouco ele aparece. Então vamos lá, pessoal. Eu disse várias vezes. Mito conta para o passado. Ele transita no tempo. E lembrei o que eu ia dizer. Só um instantinho, pessoal. Esse barulho aqui está me incomodando demais. Vou fechar aqui. Vocês devem perceber como que isso acontece nas mitologias em geral. Por exemplo, o Gênesis é muito claro quanto a isso. Mas a mitologia grega também afirma isso com todas as letras, até mais. Há uma noção de que o presente em que nós vivemos, ou em que as pessoas estão vivas, é um período de decadência. Que lá no passado, né, éramos felizes, que era tudo muito, né, bem ajeitadinho, que os deuses conviviam conosco, etc. Mas aconteceu alguma coisa que nos condenou, né, ao vale de lágrimas, à decadência. Então, o passado é o lugar da autenticidade, né? Cabe voltar ao passado, né? Agora, vocês percebem, no cristianismo há uma noção da história como uma linha que aponta para o futuro. O futuro é o juízo final, né? É uma volta para o passado, mas você tem que percorrer, né? Você tem que seguir em frente. E isso aí, de certa forma, já é um desenvolvimento em relação a isso que nós temos aqui, né? Já é uma noção de tempo que é muito mais, digamos assim, realista, apesar de ter essa afirmação da decadência. No, na mitologia grega, há, inclusive, uma, como dizer, uma descrição das épocas históricas da humanidade até chegar a nós, e essas épocas começam com uma idade do ouro, depois da prata, do bronze, do ferro, e chega aqui no latão, onde nós estamos. A cada vez você tem uma perda, né, maior, digamos assim, uma degeneração mais aguda da humanidade. E por isso, o passado é cultuado como aquele lugar em que os humanos, né, viviam sem estranhamento nenhum, nem hostilidade, né, e desenvolviam a sua própria humanidade de forma autêntica, natural, inocente, etc. Bom, uma vez que essa noção do tempo
inclusive devemos, em parte, ao cristianismo, se afirma como um caminhar inexorável para o futuro e não há volta para o passado, né? Então, agora, cabe buscar essa autenticidade no futuro. Sempre que vocês encontrarem um sujeito que nega a historicidade, nega que há esse desenvolvimento, etc. e tal, vocês podem ter certeza que é um sujeito que também não afirma a nossa autenticidade. Ou pelo menos a dos outros. Na verdade, esses indivíduos se sentem à vontade, apodrecendo por baixo da própria pele, e isso é um, digamos assim, um traço característico dos nossos tempos, sobre os quais, lá na frente, a gente volta a falar. Nesse momento aqui do texto, nós vamos pular. Primeiro porque aqui o texto fica muito raso, muito superficial. E também porque ele fica confuso. E não é assim, nada muito importante. Pode até ser interessante, né? Essa fase do pensamento politeísta que vai migrando para o monoteísmo. Mas, como eu disse, o assunto é tratado de forma muito superficial e nós não precisamos deter nisso. Quem quiser dar uma lida e depois, né, pode ficar à vontade. Vamos direto para o nosso próximo capítulo. Aqui, mais uma vez, nós temos uma. Deixa eu ver se eu consigo copiar isso e colar em algum editor. Ah, consegui. Para que vocês vejam essa figura. É um mapa. Vou compartilhar. Vocês conseguem ver aí o mapa? Sim. Pois é. Nós temos aí, nessa cor mais escura, os mares, Mediterrâneo. E esses outros adjacentes, né? A África lá embaixo, o Oriente Médio para cá, Itália, né? E aqui a Turquia, e aqui no centro, a Grécia. Esse mapa, ele mostra as colônias dos gregos. A gente já falou disso, né? Os gregos, eles se lançavam ao mar. Por conta do solo, na verdade, não falando disso, né? O solo grego era muito pobre, então era preciso trocar os produtos. Eles produziam azeitona e uva, mas não muito mais do que isso. Então, nós temos aí várias colônias na Jônia, lá em cima, Estagira e Abdera, na Itália, Eleia, Crotona, Agrigento. E nós vamos observar o seguinte: a filosofia, ela surge nas colônias. Ela não surge na Grécia, no Peloponeso, que é essa terra aqui separada, onde fica Esparta, e Atenas está logo ali em cima, ali no centro. Vocês podem ver. A bem da verdade, não havia uma Grécia. Vou fechar isso aqui. Voltar a compartilhar o nosso texto. A Grécia nunca foi unificada. Ela era, na verdade, uma língua comum entre todos esses pontos que vocês viram aí no mapa, são cidades, né? Então, o que havia
mais próximo ao que nós poderíamos chamar assim de nação ou estado eram as cidades. Aliás, o termo polis, que é cidade, mas também é estado, costuma ser traduzido exatamente como cidade-estado. Ao mesmo tempo que é uma urbe, quer dizer, você tem as ruas, você tem as casas, etc., você tem algo mais do que a urbe, você tem o estado. Você tem uma forma de conduzir a cidade e os interesses comuns, que não está imediatamente dada nas casas e nas ruas. O Peter está perguntando aí se por que que a filosofia surge nas colônias. Nós vamos ver isso, Peter. Nós vamos ver isso. Na verdade, nós vamos ver isso agora. Então, chegamos aí à nossa segunda parte. Só um instante, pessoal. Priscila, você está aí? Bom dia, tô sim. Eu acho que quando eu dei um bom dia no comecinho, seu microfone não, acho que você não estava Eu estava resolvendo umas coisas. A Raíssa está aí com você? escutando. É a Elisa. A Elisa. Tanto é que eu estou vendo, nós temos duas Raíssas. Nossa aluna Ela está aqui, Raíssa deu está bom dia. formou. A Elisa está aí, então? Tá, hoje está a Elisa e o Wellington também, os dois estão presentes. Muito bom. Escuta, você está conseguindo traduzir tudo certinho para os meninos? Você não está tendo nenhuma dificuldade com algum termo, alguma coisa? Olha, vou ser bem Esse... sincera, filosofia, interpretar é uma arte, mas eu estou me esforçando. Então, se você precisar aí de, sei lá, uma ajuda, você me interrompe, tá? Tá bom, muito Interrompe, obrigada. tenta pensar um sinônimo para qualquer termo que você achar meio complicado, sei lá, entendeu? Sim, eu tenho dado uma estudadinha nos termos antes para entender assim o significado. Algumas palavras são difíceis, né? Aí já tem me ajudado. Ótimo, beleza. Obrigada, professor. Eu que te agradeço. Então vamos lá, pessoal. Por exemplo, olha, ô Priscila, você falar de Homero, nós temos aqui os poemas homéricos. Você soletra Homero? Isso, Homero, eu tenho que soletrar. Certo. Bom. Aí, o que eu faço às vezes, eu procuro uma imagem na internet, e mostro para ela ter noção do que a gente está falando, né? Então, se você encontrar uma, de repente você pode até compartilhar aqui no mural para a gente ver, todo mundo. Professor, aí não tem como, porque eu uso dois aplicativos aqui, duas telas. Eu uso o Google Meet, que é para poder interpretar para eles. E uso o Teams, então eu não tenho como mexer no computador. Então eu mostro do meu tablet ou do celular. Ah, sim. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar aqui uma imagem dele. Homero. Na verdade, o problema é que não se sabe se o Homero realmente existiu. Ele mesmo é um indivíduo lendário, né? Mítico. Mas costuma se atribuir a esse rosto aqui, que eu vou colocar para vocês verem no chat. Quem seria Homero? Todo mundo consegue ver aí? Como é que é? Um A sujeito. Elisa disse que por enquanto não recebeu nada lá. Não. Ela está carregando. Ah. Deixa eu ver se ela vai conseguir A ver. gente. Viu? Conseguiram ver aí, pessoal? Um sujeito de feições maltratadas, né? Tudo indica. Homero não escreveu a Ilíada e a Odisseia. Ele teria recolhido do folclore, desse canto popular, que era reproduzido pelos poetas, os aedos, rapsodos, etc. Eles
tinham esses poemas decorados e iam de cidade em cidade cantar para o povo, para as crianças, etc. É isso que nossos autores estão falando aqui, ó. Séculos 12 a 8 antes de Cristo. O detalhe é que esses contos, essas lendas, esse folclore, eles têm origem numa civilização anterior à grega. Os gregos, eles não são, digamos assim, não são nativos dessa terra que a gente chama de Grécia. E, aliás, o termo Grécia e grego são termos pejorativos, tá? Isso é coisa de romano. Os gregos mesmo, ainda hoje, se chamam helenos. E a Hélade é isso que a gente chama de Grécia. Não chamem um grego de grego, se não quiser arrumar confusão. Mas então, mas como não deve ter nenhum grego por aqui, acho que está liberado. Ou se tiver, eu peço compreensão dele para o fato de que o termo Grécia já se tornou, digamos assim, popular, né? Então, os gregos ocupam esse território enorme que a gente viu ali. Na decadência dessa civilização anterior, civilização micênica, de onde surgiram esses mitos? Eles recolhem esses mitos e passam a reproduzir esses. Vejam lá, os aedos e rapsodos, eles eram também conhecidos como poetas, né? Cantores ambulantes que recitavam a Ilíada e a Odisseia em praça pública. Os autores estão dizendo que é difícil fixar a autoria de tais trabalhos, de formalização. Essa formalização aí se refere à métrica, as rimas, etc. Quer dizer, os caras eram realmente poetas, eles não eram simplesmente alguém que estava, que nem papagaio, reproduzindo o peixe que comprou por aí. Bom, o fato é o seguinte: essa questão da autoria é uma questão moderna. Essa preocupação com quem é o autor do quê, né? Seja o que for. Isso não se coloca para os antigos. Porque para os antigos é muito claro o seguinte: isso aqui tem sentido na medida em que é compartilhado, ou seja, na medida em que se torna, né, de todo mundo, se torna comum. Né? Uma ideia, uma opinião, uma teoria, uma música, uma letra, qualquer coisa, qualquer produto cultural, não é uma propriedade privada do autor. Então, para que saber o autor? Não interessa o autor. Não interessa quem fez. Interessa é o que foi feito, o que está sendo dito, né? É isso que é importante. É a mensagem, não é o mensageiro. Então, naturalmente, é difícil fixar a autoria de tais trabalhos e, na verdade, a questão é para que nós queremos saber a autoria desse trabalho? É folclore, não tem autor. É o povo. É a cultura, é o autor, se quiser assim. Alguém saiu da cabeça de alguém, mas esse alguém não tirou, né, sozinho da própria cabeça, porque há uma coletividade produzindo isso. Então, aliás, elas falam isso. A preocupação com o autor não existia no mundo em que predominava, né, coletivismo. Ok. Então falam aí de Homero, foi um dos poetas, que passou, né, esses poemas para o papel ou para o papiro, né? Ou seja, ele já possuía domínio da escrita, né? Vejam, isso é bastante recente. A questão é se ele teria vivido no século 9 antes de Cristo. Não se sabe. Então, aqui diz que costuma se atribuir a autoria da Ilíada e da Odisseia a ele. Na verdade, ele costuma se atribuir, né, o recolhimento desses poemas, né, e a transcrição.
A Odisseia e a Ilíada, basicamente da mesma história. Né? É a guerra de Troia e depois o retorno de Ulisses, ou Odisseu, né? Após a guerra. Olha só que engraçado. Por diversos motivos, que adianta falar isso se não nos diz quais motivos, né? Inclusive pelo estilo diferente dos dois poemas, esse é um bom motivo, né? Alguns chegam a achar que são obras de diversos autores. Não me diga, óbvio que são. Bom, elas vão chamar a atenção para a função do mito, mais uma vez. E aqui no caso das narrativas de ação. Essas narrativas de ação, ou seja, as lendas dos heróis, né? Elas possuíam, digamos que, assim, um papel pedagógico, né? E moral, quer dizer, ensinar às novas gerações, né, o que a comunidade iria esperar, né, do comportamento delas, da atitude, etc. É a moral, né? A transmissão dos valores morais se dava por meio da narrativa oral dessas lendas. Então, tá aí, ó. Expressavam uma concepção do homem e descreviam a civilização micênica, a tal anterior, né, aos gregos. Blá, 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 blá. Isso aí não vem, cara. Olha aí. As ações heróicas. Percebam o seguinte: os gregos, desde muito cedo, digamos assim, se lançavam ao mar por conta, né, já citei aqui, da pobreza do solo. Então, não há assim muito como sustentar uma classe parasitária de aristocratas, ainda que os gregos fossem várias sociedades, né? Na verdade não era uma só, divididas em classes, e dentre as quais a classe dominante era a nobreza, a aristocracia. Os heróis, as lendas míticas, são aristocráticas. Aristocrata, como nós vamos ver acontecer de novo no feudalismo, é o tipo de uma classe ligada à terra, à posse da terra, né, em geral de grandes extensões, e a uma servidão do trabalhador. Vai acontecer de novo no feudalismo, né? A aristocracia é uma classe roceira. Engraçado falar isso, porque, né, aqueles valores da nobreza, aquela coisa toda, a honra, né, a coragem, o vigor, a força, o heroísmo, não sei o que e tal, não parece ser uma coisa da roça, mas é. O que que é da cidade? O trabalho. Tanto é que essa classe de trabalhadores gregos, que vai se insurgir contra a sua aristocracia e vai se lançar ao mar, ela também é uma classe ligada ao trabalho, é uma classe que surge e que faz surgir, aliás, as cidades. Nós vamos ver isso com calma. Olha lá. Os heróis, eles são tutelados pelos deuses. O que é isso, se não afirmar uma puerilidade? Apenas a deusa diz para Ulisses que ela é o anjinho da guarda dele, olha lá. Em todos os trabalhos aqui, trabalhos não no sentido de trabalho mesmo, é da guerra, em todas as atividades. Olha lá, da mesma forma, distúrbios psíquicos, loucura. Como desvario momentâneo de Agamenon, o rei de Micenas, são atribuídos à ação divina. Numa dessas, o sujeito comete uma bobagem. E o que ele responde? Não sou eu o culpado, mas sim Zeus e o destino. E a Erinha, que é uma das moiras, minha na sombra, a Erinha é uma fúria, se me lembro bem. Vamos ver. Deusas da vingança, é? Fúrias.
herói. Aliás, todos os indivíduos nesses poemas homéricos. Homero, basicamente, é o grosso, né, da mitologia grega. Além dele, tem o Hesíodo. São os dois. Então, você quer saber mitologia grega, Homero e Hesíodo, né? Então, quando elas dizem o homem homérico é presa do destino, elas estão falando, né, o indivíduo da coletividade comunitária, da consciência mítica. Coletividade comunitária, claro, toda coletividade comunitária. Então, vamos lá. O destino é fixo, imutável e não pode ser alterado nem pelos próprios deuses que também estão sujeitos ao destino. Alguém pode dizer, mas que Deus furreca é esse que não é todo-poderoso? Bom, esses deuses são os deuses do politeísmo. Eles são humanos, demasiadamente humanos. Bom, em outro trecho, um outro herói diz: ninguém vai me lançar ao inferno, o Hades, contra as ordens do destino. É que isso é divertido, né? O mundo dos mortos são os infernos, não é o inferno. Nunca homem algum, bom ou mau, escapa ao destino. Aí, as coisas são colocadas de forma explícita aqui. E destino, Gênesis e Apocalipse. Os dois polos entre os quais gravita toda forma de consciência mítica. Gênesis significa origem mesmo. Apocalipse, o juízo final é o destino. Nós estamos caminhando inexoravelmente para lá, segundo a Bíblia. Quem acredita no destino não se responsabiliza por suas ações, porque elas já estão escritas nas estrelas. Ou então Deus já determinou, porque Deus teria um plano para a nossa vida. Isso, na verdade, se a gente, considerar a autoridade do Santo Agostinho, vamos ter de admitir que dizer que Deus tem um plano para as nossas vidas é só uma forma de proclamar uma heresia. Engraçado, né? Porque tem tanta gente que fala isso por aí, não, não são hereges, são fiéis. São fiéis que não sabem a que são fiéis, não conhecem o cristianismo. O sujeito tem que ler o Santo Agostinho. Esse bobear não leu nem a Bíblia. Então vamos lá. Olha aí. Os valores aristocráticos. A virtude, ela não tem um caráter propriamente moral, mas ela é mais uma disposição atlética, é a força, é a coragem, né? É o ímpeto. Posteriormente, isso vai migrar para a política. Aqui as coisas estão mudando, aqui já não é aristocrático mais. Da forma como as autoras falam, não dá para perceber que isso aí, porque elas falam, mas também não, elas deviam ter dito, né, posteriormente. Vou até colocar isso aqui, ó. Meu teclado ele está com sensibilidade aqui que me faz disparar as letrinhas, mas é isso. Vou colocar uma outra coisa para indicar que a ideia aqui é ligeiramente diferente, na verdade é o contrário, né? Não é também na Assembleia. O herói não está na Assembleia. O herói, ele se dirige aos iguais dele, né? Só que essa história de fazer assembleia, isso aí já é democracia. Aristocracia não é democrática. Aristocracia é privilégio, não é direito. O negócio aqui é direitos humanos para humanos direitos. Ou seja, vocês aí não estão convidados a usufruir dos direitos. Os direitos cabem a nós, a vocês, os deveres. E a mim, o dinheiro. Eu responderia isso.
se eu ouvisse isso. Alguém me falar um negócio desse. Tudo bem, você fica com os direitos, o pessoal fica com os deveres, o dinheiro você me passa. Mas vamos lá. O preceptor, o professor do Aquiles, que é o outro herói, aquele do calcanhar, que leva uma flechada, ele vai dizer para o Aquiles, ó, que ele está lá para ensinar Aquiles a falar bonito, né, e praticar nobres feitos. Quais nobres feitos? Espadada no inimigo, né? Cortar umas cabeças, esse tipo de coisa. Né? Quem sabe resgatar Helena, que foi levada para Troia e que teria desencadeado a guerra. Essa mulher devia ser maravilhosa. Bom, parece que ela era uma pessoa muito importante, sem dúvida. Vamos lá. O herói vive, portanto, uma dependência. Ele não é autônomo. Ele não se afirma como um indivíduo livre, responsável, independente. Ele é uma criança, assim como a noção moral dele, a noção de virtude, é um aristocrata. O aristocrata vive numa inocência típica da roça. Né? Certa parte, em certa medida, isso ainda possui alguma autenticidade, né? Que é exatamente essa autenticidade que vai servir de estofo da crítica aristocrática, à burguesia, uns tantos séculos depois, como a gente vê num autor tal como Balzac, mas a gente não vai adentrar isso agora. A gente vai deixar isso para depois. Só que o aristocrata, toda essa virtude, toda essa inocência, toda essa autenticidade está assentada sobre a servidão dos trabalhadores. Né? Esse negócio de. Tem gente que, né, fica fantasiando a Idade Média, uma era de reis, príncipes, princesas. Olha, minha gente, rei, príncipe, princesa, conde, duque, barão, isso aí era menos de 1% da população. Né? Se você anda fantasiando com a Idade Média, você tem que levar em consideração que ela de fato foi inchada na mão, cheia de bolha, o dia todo, e ainda pagamento de tributo para o dono da terra. Porque a terra não é sua, apesar de você nascer lá, viver lá até morrer e etc. Não havia muito como reivindicar a comunidade, né? E cortar as cabeças dos senhores. A história, digamos assim, não estava madura o suficiente para se fazer uma Revolução Francesa em plena Idade Média. Foi preciso esperar 1789 para que os aristocratas fossem enforcados nos postes de luz de Paris pelos burgueses, que cantavam "A sairá a burguesia, a aristocracia, a lanterna". A Sairá é uma música que depois vai virar Olá, Liberdade, uma canção italiana que diz hoje a banda sairá, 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 e por aí vai. Vamos lá. Isso, essa puerilidade não diminui o herói diante dos homens comuns, afinal os homens comuns eram igualmente pueris. Esse pelos deuses é sinal de seu valor. Qual que era mesmo o valor dele? Ter sido escolhido pelos deuses. Ele foi escolhido pelos deuses por seu valor, mas o seu valor foi ter sido escolhido pelos deuses. Tem alguma coisa mal contada nessa história aí, né? Mas quem há de questionar isso? Ninguém. Certo? Nós temos texto escrito na nossa frente. Esse pessoal era tudo analfabeto. Avalie. Então, elas estão dizendo aí, olha, a noção de virtude dos heróis não é o conceito moral. Qual que é o conceito moral de virtude? Virtuoso é o que pratica, é o que escolhe agir bem, né? O que forma seu caráter, né? No sentido de
cuidar sempre de agir bem. Esse é o indivíduo virtuoso. Mas aqui, o virtuoso é o indivíduo excelente, superior, supremo. É o guerreiro belo e bom. Isso em grego é kairos agathos, se me lembro bem. É belo e bom. Afinal, ele era um sujeito da classe dominante, ele era bem alimentado. Não era um trabalhador lá da corveia que ficava o dia inteiro debaixo do sol com a enxada na mão, né, para comer depois o resto das batatas que ele mesmo plantou. Nessas condições é difícil ser belo, ainda que se possa ser bom. Beleza. Agora, Hesíodo. Ele já é um pouco diferente do Homero. Apesar de que ele também fez algo parecido, quer dizer, ele recolheu os poemas. Agora, só um instante. Entra. Essa. Não conseguem ver? É a gatinha da minha foto. Coisa mais linda. Coisa mais gata. Essa aí, né? Vai passear, vai. Me desculpem. Interrupção, ela estava presa lá fora. Então, gente, vejam que o Hesíodo, ele já está escrevendo no final do século 8 e princípios do 7. A época do Hesíodo, foi. A época do Hesíodo já é uma época de decadência da mitologia, da consciência mítica. Olha só. Não é anônimo, como o Homero. Ele é o sujeito que trabalha, ele era um trabalhador, um agricultor. Então, ele recolhe a mitologia grega no seu declínio. Ele tem um trabalho importante que é a Teogonia, a geração dos deuses, Teogonia, em que o assunto é a origem do mundo, mas também dos deuses. Deuses gregos nasciam, eventualmente morriam também, como Cronos morreu, né? Zeus foi lá e matou Cronos. Então, nós temos Gaia, que é a Terra, Urano, o céu, Cronos é o tempo. Vejam, esse negócio de definir Deus em relação a natureza, o tempo é um deus, isso aí já é um tanto, digamos assim, racionalizado. Olha lá, surgindo ora por segregação, separação ou pela intervenção do amor, Eros. Princípio que aproxima os opostos. Veja a linguagem que está sendo usada aqui. Isso aqui é linguagem filosófica, princípio que aproxima os opostos. Isso é pura metafísica. Não tem nada de mitologia mais. Bom, nosso ponto 2, nós vamos ver. Finalmente, surgimento. Olha aí. 8, século 6. Ali em meio a obra do Hesíodo. A descoberta
da razão. Então, ao dessa era, é uma época em que os gregos estão se lançando ao comércio com outros povos, se lançando ao mar. Eles, desde sempre, tiveram problemas muito sérios em relação à propriedade da terra. Esses gregos que fazem surgir, ou melhor, que descobrem a razão, eram todos eles sem terra. Havia várias, aconteceram em diversos momentos lutas por reforma agrária na Grécia. Peter está falando que o Zeus prendeu o Cronos no Tártaro. Imaginam o tempo preso no Tártaro. Tártaro é aquele tempero gostoso, né? Que parece uma espécie de uma maionese. Ou então é aquele negócio que dá no dente, eu não sei. Isso não vem ao caso. Estou falando besteira. Então. Esse negócio dos gregos se lançarem ao mar e se lançarem ao comércio com egípcios, macedônios, sumérios, que mais? Babilônios, indianos, com todo o Oriente Médio, com aquele pessoal todo no norte da África, vai exigir deles desenvolver algumas, digamos assim, algumas técnicas que nem sempre foram eles que inventaram, né? Eles foram lá e intercambiaram mais do que uva e, né, azeitona, mais do que vinho e azeite. Eles também trocaram tecnologia. E é disso. Nós estamos falando principalmente aqui. Aliás, as autoras deixam de lado algumas outras coisas que poderiam ter sido calendário. A astronomia, a matemática. A astronomia era um conhecimento com viés prático, em especial para quem era marinheiro, porque eles não possuíam bússola. Qual que era a bússola? As constelações no céu. Os gregos distinguiam planeta e estrela. Eles sabiam quando determinado astro no céu era um planeta e quando não era, quando era uma estrela. Como que eles sabiam? Eles não tinham um telescópio para dizer, olha, isso aqui é uma formação gasosa ou rochosa e tal, orbitando um astro de plasma, ou coisa assim, tipo, que brilha, emite luz, né? A tal da estrela e pá. Não sabiam dessas coisas. Não tinham noção de nada disso. Mas sabiam que planeta é uma coisa, estrela é outra coisa. Como que eles sabiam? Obrigado aí, pessoal, pelos detalhes. Tártaro é a parte mais sombria do submundo. Eu fico pensando, onde é que não é sombrio no submundo? O Hades, aliás, é o lugar onde as sombras dos indivíduos vão caminhar depois que os indivíduos morrem. Agora, se tem sombra, deve ter alguma luz. Senão não teria sombra. Não vem ao caso. Então, pessoal, já que nós citamos aqui, planeta é um termo grego. Significa vagabundo. Não tem nada a ver dizer que a Terra é plana porque é um planeta. Se fosse redonda, seria uma redondeta. Planeta significa astro errante e que fica vagabundeando pelo céu. As estrelas, não, elas estão fixas em constelações. Bom, e dessas coisas vai surgir
o desenvolvimento próprio, entre os gregos, a lei, o direito, se quisessem. Na verdade, o direito ele só se desenvolve mesmo em Roma, mas aqui a coisa não só tem a sua origem, mas ela é assim, tá a um passo de se tornar o direito tal como nós temos entre os romanos. E a polis, né, que como eu disse, é a cidade que não é só cidade, é o estado. O estado não é a rua, a casa, né, do povo. O estado ele é uma instituição. O estado não é visível como a casa é, ou como a rua. Né? Ô Luiz, pode mandar aí para a gente dar uma olhadinha. Né? Mas vamos citar um negócio aqui que, sinceramente, nós podemos pular porque é uma boba. É um negócio da historiografia tradicional que fala do surgimento da razão através de uma noção mitológica que teria sido um milagre surgir a razão entre os gregos. Milagres. Estão falando de, né, mito. Esse povo acredita no mito do milagre de surgimento da razão. Os caras não ocorre a eles observar a prática desses indivíduos, que é o que pode explicar, né, esse surgimento. Então, esse primeiro ponto não foi exatamente o primeiro. Opa, obrigado, senhor. A gente confere aí e depois troca a figurinha. Mas a escrita provavelmente é dos mais importantes. Ou é o mais importante. Elas começam dizendo que o termo grego mitos palavra oral, dita, né, verbalizada, é a palavra pronunciada por um indivíduo. Nos gregos, o poeta, mas no caso de outros povos, os sacerdotes, né? Por meio dos rituais. Elas vão dizer que a escrita, quando chega, né, aos gregos, ela está carregada de temos uma qualidade mitológica, né? Ela é mágica. Então, ela é não uma forma da linguagem se comunicar. Ela é privada. Isso não poderia durar muito tempo, porque os gregos estavam instituindo a vida pública na polis. Aliás, a polis, enquanto estado, né, se distingue da polis enquanto urbe, enquanto casa e ruazinha, de forma radical, né? A vida privada, né, ali dentro de sua casa, no seu lar, etc., é algo que só concerne a você, só concerne ao indivíduo. Não é da conta de ninguém. Não deve se considerar quando o assunto é comum, ou seja, público, né? No âmbito público, na praça. O que se vai dizer ali não é fofoca dos indivíduos. Ah, o filho do seu fulano com a dona ciclana, ah, pintou o cabelo do mesmo. Não. Isso aí aliás, como os gregos tinham, assim, de forma muito notável entre eles, a publicidade do que é privado é desprezível. Se eles conhecessem o Facebook, talvez preferissem voltar às cavernas. Mas, bom, vamos lá. Professor, só para te avisar, Priscila, minha internet parou completamente. Eu retornei agora. Fiquei uns 3 minutos fora do ar. Ah, sim. É um negócio, Priscila, se você puder,
A gente vai deixar o vídeo aí, né, no finalzinho da aula. E aí você busca, deve ser mais ou menos 1h40 agora, tá? Então lá para na contagem do vídeo, 1h30, você já deve pegar ali o ponto onde a sua internet caiu, tá? Acredito aí você. Na verdade, eu não falei assim, nada muito imperdível. Tá? Quer dizer, a escrita. O que a gente vai falar a respeito da escrita, que é realmente importante, a gente vai começar a falar agora. Os fenícios. Eu intercambiava a escrita com os gregos. Né? E no século VIII, essa escrita já é domínio público. Convenhamos, né? A linguagem é pública. E os gregos estavam ali, dando início a uma forma de vida centrada no interesse público, né? No Estado. Então a escrita rapidinho ia deixar de ter esse caráter privado, mágico, reservado aos sacerdotes. Veja. Os escritos, uma vez se tornam públicos, eles também se tornam a verdadeira fonte dessa transformação mental que convida o indivíduo a levantar o questionamento. Né? É isso que está sendo dito aí. A escrita convida os indivíduos a discutir conteúdo. Crítica, meus amigos, é bom. Eu acho que eu já falei, mas vale a pena repetir, se eu já tiver falado. Crítica não é falar mal de alguma coisa ou de alguém. Crítica é quando você, em primeiro lugar, compreende o que que está, né, sendo dito, o que que está posto, qual é o assunto, o que que é o objeto, etc. E, no entanto, você percebe que há alguns problemas e você levanta os problemas. Isso é fazer crítica. Não é esse tipo de coisa que as pessoas andam fazendo por aí, né? E que, aliás, é bem típico do comportamento político, que é extremamente mitológico, né? E irracional, onde a crítica vira um show de horrores, né? Um circo de monstros. Você não sabe quem ali tem a boca mais suja. Mas então, crítica, se isso aí é crítica, eu não quero crítica nenhuma. Mas não, isso não é crítica. Crítica é, pelo contrário, a crítica passa, em primeiro lugar, por uma, digamos assim, uma consideração, né, ao objeto, ao assunto, ao autor, né, de que ali há uma pretensão de falar algo importante, verdadeiro, etc. Você concede, muito bem, se nós temos aí, então, segundo o autor, algo que deve ser importante, então vamos ver o que é. E você vê, importante, é interessante, é correto, você avalia. No que você avalia, compreende, você já está fazendo a crítica. Ainda que você diga excelente. Né? Isso é o que o crítico deve dizer quando ele constata que realmente o negócio está bom. Né? Muitas vezes a crítica, ou o ato de julgar, não é julgar mal. Muitas vezes é o contrário. É reconhecer quando é bom. Mas isso pressupõe uma análise. E é isso que está acontecendo aqui agora. Os indivíduos não faziam análise. O que é fazer análise, né? É você pegar os elementos que constituem ali, por exemplo, o texto escrito, né? E medir a consistência desses elementos ali uns em relação aos outros. Por exemplo, né? Eu estou falando uma coisa meio abstrata. Vamos para o caso lá do herói que morreu e que depois ressurge. Quando você pega o texto escrito,
Não é a mesma coisa você estar em frente ao cara lá que está te narrando, e esse cara que está lá te narrando, em primeiro lugar, ele não cala a boca. Ele não vai permitir que você. Peraí, o cara não tinha morrido. Até porque você está encantado com o que o cara está falando, porque esses caras normalmente são indivíduos carismáticos. Ou seja, eles te fisgam ali pelo afeto. Então você está lá encantado com as coisas que o cara diz e nem repara que lá atrás ele tinha dito que o herói morreu. E é isso que ele está aí falando do herói de novo. Deve ter voltado um tempo, sei lá, nem te ocorre, né, pensar qualquer coisa assim do tipo. Mas quando você pega o texto escrito, e aí já não tem nenhum indivíduo, né, dando a entonação do discurso, fazendo o discurso ficar mais ou menos colorido, com mais ou menos ênfase e contundência, não sei mais o quê, mas pelo contrário, você tem ali o registro morto da palavra viva, é a escrita. Você pega a escrita, lê aquele negócio. E chega lá para frente, você, peraí, esse cara tinha morrido lá, deixa eu ver. Volta lá atrás, aqui o cara, ainda sobrinha, né? Aqui, ó, o cara morreu, agora está aqui o cara vivo de novo. Ou seja, você, né, adquire aí uma forma nova de pensar as coisas, uma forma analítica. Você faz a separação do que é importante, né? A análise é justamente isso, separar os elementos. Para quê? Para reter o que importa. Tira os detalhes, tira os enfeites. Vamos logo aqui ao assunto. O cara morreu, agora ele voltou. Como que isso se dá um negócio desse? Isso é absurdo. Né? Ou então, né, o autor, supondo que houvesse um, não justificou como que esse negócio aconteceu, não explicou. Nem, na verdade, talvez ele nem tenha percebido que isso aconteceu. Então, eu vou falar disso nesses termos aqui. Nova idade mental, uma maturidade do pensamento, né? A partir do momento em que a palavra agora está lá disponível à sua leitura, à sua releitura, à sua paciência, né? E eventualmente a descoberta de alguma coisa que tinha passado batido, ou então está entre linhas e tal, né? Não está dito, mas está ali sugerido. E aí é que você consegue perceber isso. Que até então, né, o sujeito falando na sua frente, tudo passava batido. Então, veja bem, a retomada posterior do que foi escrito e o exame, não só pelo autor, mas por outros indivíduos, né, abrem os horizontes de pensamento bonito, isso, mas propiciando o distanciamento do que está colocado no texto. Ela diz, o distanciamento do vivido. Exatamente o que você não tem quando você está de frente para um sacerdote ou poeta lá te falando as coisas. Né? Sabe? Você não está no stand-up do cara. Né? Você pegou lá a transcrição do stand-up dele. Eu não sei como que ocorre isso, mas alguém transcreveu e saiu vendendo por aí. E aí você, eu assisti, gostei muito, eu vou comprar esse negócio, eu vou ler e tal. E aí você começa a perceber coisas que você não tinha como perceber antes. Não é nem que passou batido, é que não tinha como não passar batido. Elas vão dizer que a escrita aparece como uma possibilidade maior de abstração. Não. A escrita é a abstração da palavra pronunciada oralmente. A escrita é a fala desprovida de som. É o texto, é o significado desprovido de entonação, de gesto, do aqui e agora, que está aqui o cara falando, e vocês escutando. Agora está escrito. Agora eu posso ler a hora que eu quiser, eu posso ler no sofá, eu posso ler na mesa, eu posso passar essas páginas aqui que está muito chato. Enfim, você está abstraindo o suporte vivo, né? O indivíduo, o mensageiro. Você está abstraindo toda a linguagem não verbal
gestual, etc., para ficar com a palavra pura. Percebem? Esse negócio da palavra pura vai, naturalmente, levar a preocupação de outras formas de produzir, por exemplo, ênfase. Tal como eu fiz aqui, eu coloquei em negrito e ainda sublinhei. Né? E agora estou selecionando. Né? Como se eu tivesse botando, saturando a cor, chamando a atenção de vocês para esse termo aí, ó, abstração. O que nós estamos vendo aqui surgir entre esses mercadores, esses artesãos e tal sem terra que estão lá negociando a uva e a azeitona, e estão pegando a cerveja dos sumérios, estão pegando a matemática dos indianos, e estão pegando a escrita dos fenícios, e estão questionando Zeus por conta de Horus dos egípcios. Como que os caras chegaram a fazer isso? Que loucura! Então, o que esses caras estão fazendo nessa prática é desenvolver um modo de pensar as coisas que até então não se colocavam. Que coro maravilhoso, Tom Jobim. Se vocês não conhecem, conheçam. Ainda que não possamos conhecer mais que uma abstração, porque agora Tom Jobim é um MP3, é um vinil, é um, sei lá, um CD, ou é então um canal no YouTube. Não existe mais o indivíduo Tom Jobim. Nunca nem vi. Bom, eu também não vi, infelizmente. Mas você acabou de ouvir. Esse cara é um desses indivíduos raros nesse país que nos faz pensar, poxa, com toda essa pobreza, essa miséria, né, conseguimos ter entre nós um cara com tamanha riqueza de espírito, tal como ele. E alguns outros mais. Vamos lá, pessoal. Então, eu estou chamando a atenção para essa faculdade chamada abstração. Eu espero que eu tenha conseguido me fazer entender no que consiste esse ato de abstrair coisas. De certa forma, é graças à abstração que nós fazemos as análises e depois, posteriormente, as sínteses, sobre as quais vamos falar depois. Né? Mas o fato aqui é o seguinte, até então não ocorria aos indivíduos da consciência mítica pensar de forma abstrata. Eu vou dar um exemplo. Quando nós falamos laranjeiras, ou abacateiros, ou macieiras, o que nós estamos fazendo? Nós estamos falando de classes, né? Então, como nós temos na matemática, a classe das árvores que produzem, né, que geram maçã, são as macieiras. Né? Nós estamos abstraindo que uma árvore não é igual à outra, ainda que elas deem maçã, as duas. Nada que é individual, que é concreto, é igual a outra coisa, certo? Óbvio, quando é produto da mão humana, né, que faz uma geometria perfeita, isso é um outro assunto. Na natureza, na matéria, na materialidade natural das coisas, né, o que nós temos são seres singulares o tempo todo. E é isso que a consciência mítica consegue apreender, o singular, individual. De tal modo que aqui você tem, sei lá, um abacateiro ou um pé de laranja. E você tem outro aqui. Mas para o sujeito que pensa de forma mítica, isso ali é uma coisa e essa aqui é outra. Tanto é que aquilo é uma árvore. Eu nem penso nesse tempo, que já é uma classe. Isso aqui é um negócio. Essa outra aqui é um totem. É sagrada.
Não tem nada a ver se elas se parecem, porque quando você fala em igualdade, semelhança, parece, não parece, você está comparando uma coisa com a outra. Comparar as coisas não ocorre na consciência mítica. Ela não sai comparando coisa nenhuma. Comparar as coisas é algo que nós só fazemos na medida também que abstraímos uma enormidade de qualidades, de atributos dessas coisas. Quando falamos em mesa, ninguém está aí pensando numa mesa azul, necessariamente. Está pensando no quê? Numa plataforma, eventualmente tem pé, se é de madeira, se é de concreto, se é azul, se é branco, isso não vem ao caso. Ou seja, o que não vem ao caso, a cor, a materialidade, o material, né? Se tem um pé ou dois, isso aí a gente põe de lado, abstrai. O que que não abstrai? A plataforma. O que que é isso que não abstraímos? E que no caso da mesa é a plataforma. É a essência. A essência não é imediatamente visível. Nós estamos aqui vendo o surgimento de uma forma de apreensão daquilo que não é visível. Ou seja, um meio de ver o invisível. Nós continuamos a aula que vem, né, pessoal? Nosso horário terminou. Eu desejo a vocês uma ótima sexta-feira, apesar de ser terça, né? No meio da pandemia, dá na mesma. Um excelente almoço, porque agora é disso que se trata, né? Resolver. Continuamos os próximos pontos, em que eu espero que esse desenvolvimento dessa faculdade da abstração vá A ficando. gente está agradecendo, professor, e está saindo, viu? Eu agradeço a ela, mando um abraço para ela, um ótimo almoço para ela e para vocês. E pessoal, Obrigada, gente. até. Tchau, professor. Obrigada. Eu que agradeço a atenção, a paciência, a participação de vocês. Um abraço. Não tem nenhuma Tchau, coisa. professor. Obrigada. Tchau, Estela. Tchau, tchau, gente. Tchau, muito obrigada. Eu te agradeço. É isso aí, vamos então terminar a nossa gravação. O pessoal vai estar lá no nosso mural daqui a pouquinho, no nosso vídeo. Quem precisar ou quiser, vocês sempre vão encontrar. Tudo de bom, pessoal.